consigo fazer isso. Não posso. Não posso, Cosmo. Você tinha prometido que quando tudo acabasse, você viveria com a gente no nosso planeta. Deus, você quer que o sacrifício dela seja em vão? Você deve saber como ela está se sentindo agora. Você que viajou com ela esse tempo todo deve entender isso. Eu entendo. Mas eu... Tails. Mesmo no final, por todos os problemas que eu causei, me perdoe. Causou problemas. Eu sempre gostava de ajudar você. Eu te peço. Tails, atire em mim. Deus, eu sinto muito. Nós fomos incapazes de fazer qualquer coisa. Ah.